Falaram pra gente que Fragoso todo estava cercado por militares, né? Aí falaram que era aqui nesse rio, aqui atrás perto do cemitério. Estamos indo lá pra ver se tem alguém cercando a mesma área. Vamos ver se é verdade essa história. Estamos chegando agora perto do cemitério. Eu liguei a câmera pra ver se tem alguma coisa. O cemitério tá logo ali. Por enquanto não vi nenhum militar. Ai meu Deus, o que é isso? 4! É lá na Imbel, viu? Que é isso, gente? Tá filmando? Filma? Olha o barulho, tô filmando. Lá na direção da Imbel. Eita, mais, ó. Que louco. Lá na direção da fábrica de bomba. Na beira aqui. Eu nunca vi isso em horário não. Hoje estão botando o pessoal da Globo. Ai meu Deus, olha o barulho, gente. Ó. Estão atirando. É teste de arma, será? Caraca, meu, cada coisa a gente tava passando ali em Fragoso. Tinha um poste estourando. Não deu tempo de filmar, porque eu tava tão apavorada. Estourou 3 vezes o poste. E a gente quase passou embaixo na hora. Ó, até aqui não tem militar nenhum. A gente deu a volta todinha aqui pela parte do cemitério. Ai, o barulho de novo. Que coisa louca. E tá saindo fumaça. Ó. Tá escutando, gente? Será que isso é normal por aqui? Vou tentar o pessoal que mora aqui. Acho que estão explodindo o ET. Estão acabando com as provas, pra ninguém ver. The Walking Dead. The Walking Dead. Não, sério. Será que não estão explodindo, não? A nave espacial? Ó, por enquanto, demos a volta em tudo. Já vamos sair daqui de parte de atrás. Ah, meu Deus, que barulho alto. Gente, que coisa maluca que tá acontecendo. Eu não vou desligar a câmera. Vou dar uma pausa aqui. Agora a gente vai passar em frente à fábrica da Imbel, onde estava acontecendo aquelas explosões estranhas. Uns barulhos muito, muito altos. No celular não vai dar pra ouvir o barulho, mas era muito alto. Várias explosões. Ih, caraca, virou ponto turístico, todo mundo filmando. Ele tá filmando lá dentro da fábrica os barulhos que tá acontecendo. Estão vendo se vai ter barulho de novo. Olha, todo mundo vendo ali. Cheio de carro olhando. Virou ponto turístico. Cadê os barulhos? Geral procurando o ET aqui.